Fala rapaziada, eu sou o Fal e eu tô aqui com mais um videozinho pra vocês. No vídeo de hoje bem, tem meu teclado aqui, mas é uma... Ih, caralho. É um bagulho aí que eu comprei no AliExpress, tá ligado? Então vamos dar uma olhada. Eu tô usando o microfone da Fifine, né, pra falar. Então eu vou tentar manter esse padrão, né? Eu falo pelo da Fifine e, tipo... E os vídeos que for pra colocar computador, que for muito longe, eu uso a lapela que eu tenho da Maono, né? Mas, enfim, vamos abrindo aqui, né? Abrir. Eu achei que ia vir pelo menos uma caixa um pouquinho mais aceitável, velho. Mas tá bom, é só uma tranqueirinha, né? Mas, ó, ele foi declarado de... Que é o peso é esse? E foi declarado... Tá aqui, 2 doll. Calma aí, que é aqui. Bem, deixa eu deixar aqui dentro. Como vocês podem ver, né? É um conjunto de keycap, mano. De keycap Spudging. Não tem mais nada pra eu colocar no meu Razer, né? Então eu vou fazer isso, mano. Vou fazer isso. Vamos ver a qualidade delas, né? Vamos pegar aqui elas e ver. Eu imagino que seja todas as teclas, a barra de espaço. Bem, vamos ver aqui, ó. Não parece ser ruim, parece ter umas rebarbazinhas bem pequenininhas aqui, meu. Eu acho que não dá nem pra ver direito aqui, ó. Mas eu achei bom, na real, o material. Fininho. Bem, pegar outras teclas aqui, vai. Olha só. Bem, não tem rebarba, é bem feito, cara. Por falar PBT, lógico. Senão não ia rolar, mas enfim. É muito bem feito, brother. Pra falar a real. Enfim, mano, eu vou colocar no teclado, né? Veio o que é pullers aqui. Só que esse aqui é meio zoado, né? Então, bem, a gente acaba que usa o nosso aqui. Eu vou usar o da Keychron, que é esse daqui, mano. Daqui, Keychron, enfim, whatever. E vou colocar aqui, mano. É isso, velho. Eu vou aqui, entendeu? Colocar essa fita e, mano, vou mostrar pra vocês no final, né? Como ficou. Vou tirar todas as teclas primeiro e vou lá. Vamos dar aquela pausa aqui e vou fazer isso, que essa parte é muito chata. Um adentro daqui rapidinho, rapaziada. O que eu notei aqui, vou falar um bagulho tipo bem rápido, que o barulho muda muito se quando você toca aqui cap, deixa eu ver se eu consigo colocar aqui pra ver. Bem, eu acho que dá pra notar, né? E enfim, eu vou continuar com essa minha gambiarra. Então, rapaziada, ele ficou assim. Agora eu vou ligar, né? Vou ligar ele aqui rapidinho, que é meio complicado pra ligar, mas eu vou. Eita. E caramba, moleque, ficou surreal a iluminação. Ficou perfeita, velho. Eu vou daqui a pouco fazer mais... Vou mostrar todas as iluminações e é isso, né?
Fala, rapaziada, aqui finalizando o vídeo já, eu mostrei a iluminação, mostrei como fica a digitação um pouco mais a fundo. Enfim, desculpa se ficou com o motion blurzinho, é que é realmente muito difícil sincronizar com a câmera do celular, mesmo sendo um celular bom. Mas enfim, essa aqui é a opção essa que eu comprei. Eu vou deixar o link na descrição, como vocês podem ver, eles têm vários tipos, tem Ixi, aqui não é verde não, aqui é cian. Tem pretas, cian, dark blue, dark coffee, grey, que é o cinza, light coffee, o light green, o orange red, o laranja, o rosa, o roxo, o vermelho, o azul, o branco, que foi o que eu peguei, o amarelo, que é show de bola, e aqui é umas complementazinhas, né, como vocês podem ver. É mais essas teclas aqui. E bem, eu vou deixar o link na descrição. Como você pode ver, teve até o enterzinho, mas não vem cedilha, né, rapaziada? É mais com formato americano. Mas enfim, eu vou deixar na descrição, se vocês quiserem, com o link de afiliado. E é isso, né, mano? E indo pra uma segunda parte aqui, finalizando, eu gostaria que vocês escolhessem um desses suítes, mano, aqui da Aku, porque eu vou montar um teclado junto com vocês, que nós vamos escolher os componentes juntos, né? O formato, teclado, assim, junto assim, eu vou selecionar e vocês vão falar o que vocês querem, né? Mas enfim, é assim. Eu quero começar pelos suítes, né? Que eu acho que é uma das partes extremamente importantes para saber qual rumo que vai tomar o teclado, se vai ser um bagulho mais clean, mais iluminado, enfim. Depende de vocês, o que vocês escolherem tá valendo, então eu confio em vocês. E daqui a um tempo eu vou voltar, ou talvez seja as keycaps, talvez seja já o case. Mas vamos montar ele junto. O que você, assim, de verdade, se você falar que é o rosa, vai ser o rosa, se falar que é o branco, vai ser o branco. E acabou. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, clique em gostei, não deixa de ir nas redes sociais. Não que eu coloque alguma coisa lá, mas whatever, né? Mas ok. Então, escolham aí, mano, um Switch. E, bem, é isso. Eu sou o Fal e fui.